Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, galera, estou gravando essa entrada aqui agora porque acabei esquecendo de gravar a entrada pra vocês. Vou deixar alguns takezinhos aí de eu fazendo um penteado no meu cabelo, que é esse aqui, pessoal. Que foi no sábado que eu fiz, que começou o vlog de verdade mesmo, um vlog bem grande, vocês vão amar. Então é isso, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixe o seu like aí, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações e me siga lá no meu Instagram que vai estar aparecendo aí na tela. Então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Bom, galera, eu vou mostrar pra vocês o que a minha irmã já ganhou aqui no chá de bebê, pessoal. Vou mostrar aqui. Ignore um pouco de barulho que tá tendo aqui na minha casa, que quando reúne faz muito barulho. Então, galera, minha irmã já ganhou um pacote de fralda da Huggies, de 24 fraldas. Pode jogar, pegou? Ô, Zé! Vai! Vai, pode tirar aqui, ó. Hã? Você não quer ver, não? Vê o quê? Essa caixinha lá. Não, sai daí, João. Sai daí, Sofia. Sai daí, o João tá tirando coisa lá. Não, vê, uai. Daí, deixa. Abaixa essa lata, João. Tira essa latinha, João. Nossa senhora. Deixa eu ver, Juliana. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Eu trago pro pessoal. E ontem não foi outra sul?
Pátio. Dá um salve aí, Cristina. Você sabia que precisa de comprar... Tá gostoso aí, galera? Ó, precisa comprar... Dá um salve aí, galera. Que eu vi na tesoura de ouro, uma bicicleta que eu vi na tesoura de ouro. Opa, galera, dá um salve aí. Vai pro meu canal aí, dá um salve aí. Minhas irmãs tá ali, gente, escondida, viu? Minha irmã tá ali sentindo dor, ó, mas tá comendo do mesmo jeito. Meu sobrinho Levi aqui, galera. Boa tarde, galera. Já é outro dia aqui. O chá de bebê acabou, né, pessoal? Ontem aquela comida tava tão cheirosa, pessoal, que vocês pudessem sentir o cheiro. Você tá doido, viu? Agora eu tô aqui com a minha irmã, ela tá aqui cortando frango, pessoal. do galo. Beijo. Minha mãe tá ali ralando na cenoura, né, mãe? Tá ali ralando na cenoura, galera. Aí aqui minha irmã já picou esse cebola aqui, mais pimentinha de cheiro. É, né? É, né? Pimentinha de cheiro? Eu nem... É pimentinha de cheiro, gente, que ela vai fazer outra galinhada. Porque ontem 2 panelas de galinhada quase que não dá, galera. Vocês acreditam? Pois é, né? Nem eu acredito. Aí tem mais aqui, pimentinha de cheiro aqui, galera. Aí tem 2 milho. 2 milho. Tem tomate. Essa sacola aqui cheia de tomate. Alface e a cenoura que minha mãe tá cortando ali, né, galera? Bom, galera, aqui dentro do fogão aqui, ó, tem frango ali dentro ali, ó, na forma. Tá assando. Isso é picanha. Que tá minha irmã aqui, galera. A Julinha. Picanha. A Julinha tá ali, ó. Cortou o frango aqui, pessoal. Nossa, Giana, pelo amor de Deus. Matou a galinha.